galerinha, hoje uma promoção aí, segunda-feira, para quem falar que viu na live aí, ó, Acordeon Scandale Nacional, tá? Parceria da Heringen com a Scandale da Itália, na época fizeram a Scandale Nacional, tá bom? É um produto Scandale. É 80 baixos, promoçãozinha aí, R$3.700, tá? Baixou mais R$300. R$3.700 mais o frete, um acordeon é um repasse, tá? Um repasse, vendemos barato, mas é um repasse pra você, beleza? Ó, clarinete, bandoneon, acordeon, master, esse aqui é um violino, né, ó. Tem dois timbres. Acordeon com alça nova, tá? Tá bem boa de fole, tá com uma pressão boa de fole. Para aquelas pessoas que ligam para mim e fala assim: Rodrigo, eu quero um acordeon barato, meu irmão. Tem que ser barato, tá? Um acordeon barato, mas que é boa, né? Não é uma top de linha, mas é uma sanfoninha que tá boa. Para quem vai tocar em casa aí, vai tocar na igreja, sei lá. Tá de excelente tamanho, né? Não é uma top de linha, igual eu falei, mas as suas marcas de tempo ela tem, né? Mas tá bonita a sanfona, tá? Acordeon Scandale por R$3.700 para pagamento no Pixel, depósito bancário para essa semana até sexta-feira. Se não vender até sexta-feira, ela vai voltar pro valor normal dela, que é 4,5, tá, pessoal? O valor normal dessa sanfona é 4,5. R$3.700 é até sexta-feira. Ou até durar o estoque dela, tá? Então, se você tá vendo esse vídeo, já entra em contato no 45, no 999-23-3328. 45-999-23-3328. Só top acordeões em Cascavel, no Paraná. Valor da Scandale, R$3.700, mais o frete, tá? Tá aí, ó. O instrumento tá show de bola. Tá, meu amigo? Um abraço pra você, curte o canal, se inscreve, compartilha, deixa o seu like, deixa o seu comentário. Fica com Deus, Deus abençoe, muito obrigado.